Ronca é uma coisa tão comum, né? Todo mundo conhece alguém, tem alguém na família que ronca. E geralmente a gente deixa batido ou vira só um motivo de piada entre amigos ou entre familiares. Eu sou a doutora Tassiana Lago, otorrinolaringologista, e o ronco, ele pode ser um dos sintomas mais marcantes da apneia do sono, que é uma doença muito séria, que pode inclusive aumentar o risco de infarto e de derrame. Para o ronco existir, é preciso que haja uma dificuldade na passagem do ar. E quando essa dificuldade fica muito grande, pode levar à apneia, que é uma parada na respiração. Então, se você conhece alguém com ronco, encaminha esse vídeo para ela, ajuda essa pessoa a marcar uma consulta, porque isso precisa ser avaliado.